Tony, me fala uma coisa. Dos itens que você tem na loja, o que você vende mais hoje? Material básico. Cal, areia, cimento, tijolo. E a Sanfera entrega esse material básico ou qualquer coisa aqui da loja na sua obra, na sua construção, em quanto tempo, Tony? Em no máximo 24 horas em toda a Grande São Paulo. A vantagem é que você encontra tudo para a sua reforma ou construção aqui na Sanfera. Olha, hidráulica, elétrica, ferramentas. Tinta, piso, azulejo. Piso, revestimento, eles têm tudo aqui. Então você vem para cá porque você tem a facilidade de pagar o preço de venda em 5 vezes. Em 5 vezes. À vista com super descontão de 10%. Uhum. Em até 12 vezes em entrada, com cartão com 5% de desconto. E você que é síndico ou tem empresa, a gente fatura 28 dias. Só não compra quem não quer aqui na Sanfera. Dá uma olhadinha. Aqui, pisos e revestimentos da Incopisos. Esse é o piso 2030 Extra, referência Verona. Uhum. Tá na promoção já com descontão, 4,64 metro quadrado. Esse é o preço já com desconto. Já com desconto. 4,64 nas... metro quadrado. É moleza, né? Nós temos agora, outro aqui. 2030, referência Monte Carlo, também da Incopiso. 4,64 também um metro quadrado já com descontão. E agora tem promoção, olha, nas compras acima de 100 reais, você leva de presente, totalmente grátis, um pager da Samsung, certo? Isto, você totalmente grátis, só vai pagar mensalidade. De segunda a sexta? Das 7h30 às 19 horas. Sabadão? Das 7h30 às 18. Dois endereços, aqui no comecinho da Rodovia dos Imigrantes, a 100 metros da Avenida dos Bandeirantes. Na pista sentido Santos e outra a 100 metros do metrô Jabaquara. Você liga e compra sem sair de casa, totalmente grátis. O toll free é 0800... 15 6000. 0800 15 6000, Sanfer, vem!